aquilo apareceu na cidade, ninguém viu. Mas levaram um susto. O pessoal passou da meia-noite dançando no dia de finados, que é um dia santo. Foi bem próximo ao cemitério, na verdade. O meu piá foi no baile aqui, na coisa, e ele chegou às 3 horas da manhã em casa. E não viu nada? E não tinha nada. Tem alguma coisa de outro mundo, viu? Porque não é. E não é do Brasil, não sei do Brasil. Eu acho que isso aí, talvez seja coisa dos americanos, né? O que eles fazem é muito perfeito, né? Não vai baixar uma nave e fazer um desenho desse tamanho ali, ninguém vê. Eu acredito que é bem alto que eles fazem esse desenho. Nós viemos com a chuva e chegamos no meio do Copo Seco e abriu o sol. Só em cima ali. Só em cima de onde nós estávamos. Quem foi? Sinal de Deus? Eu não acredito muito em visagem, né? E porque eu duvido, não tenho medo. Deu pra mim se baixar ali, eu vou ver. Ah, pois vai.